acessórios de games, celulares e relógios, você encontra aqui na Prime Shop, a melhor loja 100% virtual para esse tipo de produtos. Aproveite também para utilizar o código STRONGSTAR18 para conseguir 5% de desconto em todas as suas compras. Link na descrição. Ready? Fala aí, meus queridos e minhas queridas, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui nesta delícia de canal. Antes de partirmos pro vídeo, preciso dar um recado importantíssimo pra vocês. O vídeo que vocês estão prestes a assistir foi gravado pela primeira vez numa live stream lá na Animo TV, que é uma plataforma 100% dedicada a live streams, obviamente. Inclusive, passamos a fazer live streams todos os dias de segunda a sexta nessa plataforma, galera. Então não se esqueçam, caso vocês ainda não conheçam, cliquem num dos primeiros links aqui na descrição. Acessem o nosso canal na Animo TV, façam uma conta lá rapidinho, sem desculpa, dá pra fazer até pelo próprio Facebook, é muito fácil. Sigam o nosso canal para não ficarem de fora de nenhuma novidade que estaremos prestes a trazer pra vocês, tudo bem? Dito isso, eu já me enrolei demais, vamos partir direto pro que interessa, porque eu sei que vocês estão aqui pra ver esse vídeo. Então, é isso aí, meus queridos, era só esse aviso mesmo que eu tinha pra dar. Se vocês gostarem, não se esqueçam daquele like aqui embaixo, comentem o que vocês acharam também e tenham um ótimo vídeo, ok? Tamo junto! É nóis! Mano... não quero mais jogar, já tô com medo. Isso tá na tela da Capcom, tá ligado? Bom... Resident Evil 3... tá, foi, pô. É isso mesmo. Nice, tudo bem. Meus queridos e minhas queridas, vamos começar aqui então... aliás, continuar, né? A maratona Resident Evil, tá aguardando a maratona. E hoje vamos começar o segundo game da franquia, que é... esse que vocês estão vendo aí na tela agora. Resident Evil 2, maluco. O bagulho vai eu ser. Eu achei louco. Que você ia falar, ó, o segundo game da franquia que é. Eu falei, ué. R2, o 2, ué. Esse é o segundo. Pera aí, ué. Tá. Tem duas opções, pô. Uma tem Original Game e Arrange Game. Que é o que você explicou. Original. É o original. É o original. O Arrange é o mais fácil. É, tem meia tranca, né? Infinito. Vamos no Arrange. E não. Não, Arrange Game. Ah, e original. Quando toca a cutscene, se avisa que eu vou ficar quietinho. Tá. E a história daí é importante. Esse é o jogo que você mais gosta, Puma, da franquia, ou é o 3 que você mais gosta? Não, é o 3. O 2 é que eu gosto. Ok. Que eu mais gosto. É, começou a cutscene aqui, vamos ver. Meu Deus, já. Já começa com um zumbi bonito, velho. It was later revealed that the terrible disaster had been caused by the T-Virus, a mutagenic toxin created by the international enterprise Umbrella Incorporated for use in bioweapon experiments. The Raccoon City Police Department's special Ah, não, esse é no 3. Ah, daí que vem sua camiseta, pô, mano, aquela que eu te dei lá. Case was apparently closed, thanks to the efforts of STARS members Chris Redfield and Jill Valentine. Crazy Jew. But the Umbrella Corporation's experiments were far from finished. Umbrella, filha da puta. Nossa! GG, né? Vamos ver no que isso vai dar. Essa aí é a Jill, então. É a Claire, desculpa, é a Claire. É a Claire, é a Claire. Inclusive, esse gente. Censura, não. É, esse vai ser o. O jogo que eles vão relançar em janeiro do ano que vem, tá ligado? Em janeiro de 2019 eles vão relançar esse jogo aí e vai ser muito foda. Bom é que eu vou poder até lá zerar o original e jogar o novo também, que eu tô interessado em ver o que aguarda. Isso vai ser uma delícia. A Jill tá cremosinha, bicho. Parabéns. Que Jill, velho? A Jill não, eu vou ficar chamando de Jill até porque pariu. Eu sou porra, péssimo com o nome. A Claire. A Claire. É Claire, gato, porra. A Claire! Tá, vamos ver. Ixi, o maluco já foi mordido. Já jogou Silent Hill Origins? Se for o que eu tô pensando, já. É o que tem o caminhoneiro Travis de protagonista. Já. Já joguei. Bem pouco, mas já. Hello. Nossa, o maluco tá jantando o outro, velho. Você é louco, parece o Eustácio, velho, do Cão Covarde. Ah, a Claire não sabe dos zumbis. Não.
por isso que vai ficar perdida. Tá, porra, viado. Obrigado aí, Brendo e Sub, pelos subs. Muito obrigado, gente. Wait, don't shoot. Eita, porra! Ah, é o Leon. Can't stay out here. Head to the police station. It'll be a lot safer. Esse Leon tá muito estranho. O Leon, quando ele, na época que ele ainda não era um mutante do X-Men, né? Exato. Cara, esse Leon é o Leon clássico, cara. Assim. Pretende maratonar a Luna Game na Nemo? What's going on? I arrived in town and the whole place went insane. The radio's out. You're a cop, right? Yeah. First day on the job. Great, huh? Primeiro dia. Leon Kennedy. Nice to meet you. Mine's Claire. Claire Redfield. I came to find my brother Chris. Hey. Could you open the glove box? Sure. There's a gun inside. Better take it with you. Meu Deus! O que foi? Como que apareceu um zumbi dentro do carro assim, velho? Já tava aí dentro. É que ninguém viu. O zumbi saiu voando, velho. Obrigado, Pedro, pelas coquinhas, mano. Still in one piece. E falam que esse zumbi dentro do carro é parente do Leon, porque o cabelo é o cabelo, carro. Né, cara? Esse cabelinho é parecido mesmo. É frio, cara. Tá. A gente vai se encontrar na estação de polícia da... Na estação de polícia, no caso. Com ele. Da Police Station. Eles foram separados por um destino inescapável. Isso é o começo do seu pior pesadelo. Legal. Tá, o começo desse jogo, eu já vi muito o começo dele, especialmente porque o meu tio, ele jogava ele no PS1, e eu já vi muitas vezes esse começo de jogo. Bom, só o começo. Ah, então você sabe driblar os negros. Já driblei aqui. Eu disse que eu via, não disse que eu jogava. Eu tinha medo. Não. Obrigado, Alt, valeu pelas coquinhas, mano. O Gabi jogou Survival, né? Falou. Survival jogou. Então, são os mesmos zumbis. É, os zumbis do Survivor são todos daí. Freeze! Who are you? What are you doing here? Don't shoot! I'm a human! Entendi. Sorry about that, babe. Baby? Vem chamar de baby, você fica da puta. Esse cara é o Kendo, né? Ele chama de baby, não lembro, sabe? Chamou. Valeu, Breno. I ain't got no clue, darling. By the time I noticed something was wrong, the entire city was infested with zombies. Eu achei que ele falava lady, velho. Senhorita, fala, né? Baby. Fala baby. Caralho. Eu acho que esse é o primeiro ser humano que tá estável aqui que a gente pode interagir. O primeiro não tem, né? Tem só a galera que tá morrendo. Bom, aí você tem uma opção já do que você pode fazer. Você tem as munições e tal. Tem oito. Ai, buceta! Isso, a negada deve ter invadido o lugar. É, invadiu, né? Que dá pra chamar de Davis, cara. Gabi, sai daí, cara. Fica aí. É, pega as balas e cai fora, velho. Cai fora daí. Tô tentando. Não é vazio, todos. Não liga de ter perdido a Bolgan, não, tá? Você vai pegar ela em outro momento. Tô falando aqui, pô, eu posso te dar um guarda-chuva, Cops. Ele não gosta, cara. Ai, meu Deus. Obrigado aí, Deus, tamo junto. Ele não curte isso aí. Você quer ser bloqueado da minha Steam ou PC? Ai. É só falar, é só me dar esse treco aí.
O Puma, ele não gosta desse, não. Opa, peguei mais munição. Bom que eu tô com 45. Esse jogo tá bem gentil com munição, diferente do primeiro. É, o 2 tem mais munição. Mais bala. Isso é ótimo, as maravilhoso. Balas, que nem um maço de cigarro, né, cara? Parece um maço de cigarro. Não! Não, aparece. O bom é que a pistola da Claire é bem melhor que a do Leon. Dá mais dano. Eu tomei uma chupadinha. É. Valeu, Just Gima. Como que faz pra empurrar os negros mais rápido mesmo? Spama os botões de ação, quadrado, bolinha. Nossa, GG. Opa! Safadinho levantou. Safadinho é safadinho. Sai! Cacete. Se o Gabs tomar uma multa hoje, ah, se ele chegar nos trechos específicos, capaz, hein? Vai ter gritão. Meu Deus. Isso, deita aí, filho. Deita aí. Que foi, pô? Você queria jogar basquete com zumbi ou o quê, velho? Não sei, mano. Como que eu abri? Ah, eu podia... na bolinha, é que você podia... todo mundo. É que você podia sair correndo, você já tinha driblado todo mundo. Você quer fazer esse extermínio da negada aí? Lógico. Ele quer jogar basquete, cara. Jogar basquete. No left dá pra fazer isso. Lá, ah, dá? Ah, é verdade. Ih, ela tá falando que Residente dá cagaço nela. Então, Pedra do Leon tem upgrade, só que... aí ela fica um pouco melhor. Oxi, mas... a bicha gorfa agora? É capaz de desgastar muita bala. Ah, é porque você tá em cima da lixeira, por isso que ela gorfa. Upgrade de quê? De arma? Da pistola. Ah, achei que era da 12. Ô, Gabs, tinha munição na lixeira atrás aí de você, quando você desceu a escada. Ô, oh, obrigado. Valeu. Eu só vou falar de algumas porque o cenário não mostra. GG, então. A tiazinha do All-Star. A tiazinha do All-Star. Deita, All-Star é clássico. O que que a Claire é? Ela é uma motoqueira. Ah, motoqueira só? Motociclista. É... ah, eu acho mais legal falar motoqueira, mas... ela é a irmã do... é a irmã do Chris, do primeiro jogo. Então. Obrigado aí, Daniel, Salo e Daniel, mais uma vez. Muito obrigado, gente. Aí, bem-vindo tipo, aí, Salo. Ela foi pra cidade pra procurar o irmão, que não dava notícias. Sendo que o irmão está na Europa investigando a Umbrella. Que ele foi pra onde? Pra Paris, né? Na... tem uma luta, não, o Chris não foi pra Paris, não. Nossa, acho que não foi pra Europa. Me fuder. O Barry foi pro Canadá. Foi pro Canadá. E manda o Chris Campo Vermelho. Entendi. É, Campo Vermelho. Não! Ih, o Gabs não. Ah, o Gabs passou correndo. Eu achei que aqueles zumbis que estavam comendo o cara lá, achei que o Gabs ia matar tudo. Não, sai! Escreveram Clear ali, Clear é shampoo. Puta que pariu, eu tô quase morrendo. Não, eu tô amarelo ainda. Ah, tá suave. Preciso de ar, preciso de maconha. Oi. Ô Pedro, mas relaxa, mano. O Gabs nunca jogou R2 direito, velho. Ele não manja. É aí que tá a parte legal, é a primeira experiência dele. Exato, primeira vez zerando. Essas portas, mano, gelam todos os buracos do meu centro. Ai, de brain. Aliás, ô Gabs, você quer uma dica? Quero. Aperta select e vai nos controles depois. Pra você deixar a mira automática, aí você mira nos inimigos certinho. E evita dispersar a bala. Como que é a mira automática? É. Tipo, quando você apertar o botão de mira, a Claire já mira no inimigo. Mas como que é? Direto. Como que eu ativo aqui? Select. É... no key config, aí acho que é o Type-C, se não me engano. Vai aparecer lá um escrito manual. Quando trocar pro automático, você já deixa ali. Ele só troca isso só, já ajuda bastante. É o Type-C. Aí eu não preciso ficar mirando pra cima e pra baixo? Não, talvez tenha que fazer um ajuste uma hora, mas... se tiver inimigo, a Claire já vai mirar nele. Mas tipo, pra explodir cabeça de zumbi... é igual o Resident Evil. Não, é igual o Dino Crisis. Ela vai mirar no mais próximo, se tiver vários. Assim. Ah, é, gostei, mas tipo... pra você estourar a cabeça com a 12, você ainda precisa mirar pra cima. Pra cima, tá. Isso certo. Não arruma, não. É com o Leon, né? Porque ela não tem 12.
Ah, mas a Claire tem GL, a GL explosiva da Claire é bom fazer essa tática às vezes. Pelo menos a Claire é rápida pra cacete, mano. A Tata Bala não é cu pra você dar pra tudo que é zumbi. Papel com o gasto tá gastando. Você, né? Tá mesmo, ele tá gastando muita munição. Nossa, tá só o Brad zumbi, tá? Eu vou rir, mano, eu vou rir se chegar lá na frente e faltar bala, velho. Não, vai acontecer isso não. Capaz de não acontecer não, porque tem bastante. O Gabs tá dando volta! Ô Gabs, quanto que você vai entrar no negócio? Tá explorando o quintal, o jardim? Eu tava explorando, foi mal. Como é que é, vendo se tem erva daninha na horta ali, né? É, eu preciso de erva daninha, não tá fraco o negócio. Entendi. Uma fonte velha, algo está escrito aqui. Para obter a chave para abrir seu coração, eu esperarei pelo... Ele caiu! Pronto, puxei de volta. Por que essas porra me perseguem, velho? O quê? Unicórnio! Tá uma mexida no... Pony. Tá uma mexida no mouse às vezes. Ah, vai se ferrar. É um unicórnio, mano. É um unicórnio, mano. Mas é um unicórnio, cara. O que que isso tem aí unicórnio? É depois, você vai ver isso. Vai pegar um negócio aí. Nossa senhora. Vai checando as portas aí, ver se alguma aberta. O que que tem unicórnio, velho? É um unicórnio. É um unicórnio. Ah, Doorlock Service. Aquela já tá com dor de barriga. Card key. Card... Eu preciso de um card key, então. Tem um negócio pra salvar aqui. Ah, no início você só consegue entrar em uma sala da RBD. É. Padrão. O que que tem? RBD? Rebelde? Não. Opa, mas que é? Não, pula não. Eu entendi. A gente tem alguém engorfando lá, velho. Ah, é o Will Smith. É o Marley. Olha o maluco, ele é a cara do Will Smith, gente. Eles mudaram isso no remake, infelizmente. Claire Redfield. I'm looking for my brother Chris. We lost contact with him over 10 days ago. Chris, Jill Barry. Every last Stars team member has disappeared. We should have listened to them. What happened? About 2 months ago. There was this incident involving these zombie-like creatures in a mansion located in the outskirts of this city. Chris and the other Stars members discovered that Umbrella was behind everything at the risk of their own lives, but no one believed them. Are you okay? Don't worry about me. Ah, não, não morreu, não. Just rescue the survivors in the other rooms. Here, take this key card. You should be able to unlock the doors in the hall with this. Now go. But... Just go. Okay. Just hang in there. Olha, I'll be back que soon. Entendi. Valeu, Fox.ez. Tá. Então ele recontou aí os acontecimentos do primeiro, falou que perderam contato com o Chris, né? É, o Campo Vermelho lá. Trancou a porta. Puma. Claire A ou Leon B? O cenário B é sempre melhor, é o mais longo. Não, perguntaram aí. Ah, se a gente tá jogando, então. A gente tá jogando o Claire A, né? Ah! Não, perguntaram pro Puma, qual que ele acha. Não, sim. Tá. Não, mas é o que eu falei, eu prefiro sempre o cenário B, independente do personagem. O cenário B é o completo, é o mais legal de jogar. E até porque o cenário B tem umas exclusividades. Rest in peace, Will Smith. Tá, abriu essa porta aqui, né? Gente, não. Bom, se agora. Não é estrupado que se fala, gente. Por favor, não cometa essa gafe aqui também. Né? Puma, se ele ir pelo lado errado, vai ficar ruim. Ele foi no lado certo. Droga, se ele fosse pro lado errado. Ah, meu Deus. O que, velho? Deu sorte. Não, você vai lá depois, mas eu não vou falar o que tem lá, não.
Tem, deve ter cachorro. É bom, é bom você ir lá depois, ó. É. Ah, o Gabs, as gavetinhas. A Claire tem lockpick pra abrir gaveta, é que nem a Jill do R1. Maravilha. Tá, aqui eu não preciso. Pera, ele não pegou file, não? Peguei, pegou. Pegou. Ah, pegou. Ai! Tô... Que isso? Porra, velho, passou uma barata na janela, mano. Barata. Não é uma barata, não, né? Mas... Uma barata de... Nossa, e ele checou bem na hora que passou o bicho, velho. É, velho. Ele parou, mano. Nossa, 2236. Até hoje eu uso isso como senha nas minhas contas. Uma referência. Essa senha é clássica, velho. Eu uso 2236 no início. Ah, não, a cabeça dele tá estourada, ele não vai levantar. O teto tá sangrando, viado. Vai cair alguma coisa daí, mano. Ah, esse tiozinho sem cabeça tem bala também, viu? Ah, interessante. Vou pegar com ele. Você não precisa tampar a janela, não. É a barata, velho. Fica critério, viu? Nossa, esses bichos eram muito chatos no Survivor, velho. Aqui eles devem ser um pau no cu também, velho. Ah, e eles são piores do que no Survivor, na realzinha mesmo. Eu tenho que sempre mirar olhando pra... Não, não precisa mirar olhando pra baixo, não. Não? Só se estiver muito perto. Se você estiver muito colado. Bicho, mas... É, tipo, você agora. Não pode correr perto dele, não. Você tem que andar devagarzinho. Cara, ele foi tentar matar o Licker, cara. Ele mesmo tentou matar na pistola, velho. Cara, por que você não correu? Aí sim, hein? É. E o Dai. Essas são as vantagens, gente, da gente jogar pela primeira vez. Isso é simplesmente maravilhoso. Normal, Gabi. Vai de isso novo. Isso é simplesmente maravilhoso. Vai tomar no seu cu, velho. Pelo menos agora você já sabe que não é pra matar ele na pistola. É, eu percebi da melhor forma possível. Obrigado aí, Audi, pelos coquinhos. Mafia da puta. Obrigado aí pelo follow. Tá. Que foi, mano? Os caras falando muito rápido, velho. Ai, eu adoro acelerar o jogo. É, a melhor coisa que tem é acelerar, velho. Essa, nossa, na, olha esse mano. Na verdade, a melhor coisa que tem é fazer isso aqui que eu vou fazer agora. Você, liga. Você não vai enfrentar o Nick no vezes 2, não. Não, não. Vou fazer isso não. Né? Vai levar umas voadoras que você não, nem vai vir da onde. Vou fazer isso aqui. Voada. Ó, isso é legal fazer. Isso aqui é legal. Pronto. Feito isso, agora a gente pode partir pro Licker com calma e cautela. Obrigado aí, Daniel. Tamo junto. Aí, Sgade, nem a gente brincava assim, né, velho, quando não, jogava. Que porra é esse spin round? É o spin round. Adoro essa música. É uma versão. Abre a gaveta ali, Gabs, dessa sala, gavetinha. Tem um spray, né? É, tem um spray de vida. Eu nem vi gavetinha aqui. Do lado da bandeira azul aí, ó, do pano. Ele não tá preocupado com o ranking, não. Pronto. Se tivesse, você não ia poder usar spray. Caguei pra ranking. Não, beleza. Primeira experiência. Opa, veio o putão de novo. Pior que ranking bom aí ajudava bastante. Por quê? Esse Gabs girando, velho. Liberava umas armas novas, se não me engano. Ah, pra mim ajuda no Dino Crisis lá, que cada sala você pega dinheiro que... Obrigado, Hugo. É. Ah, achei as balas. Pronto, revirei a bola dele, peguei as balas. Mano, não enfrenta esse tio de novo, velho. Eu percebi. Você passa por ele. Na pistola você não vai matar esse cara. maluco dando lambida em velocidade 2. Foge do lambedor pra não levar uma lambida outra, velho. Já levei muita lambida já, velho. Tem uma porta aí atrás, se você vibrar aí. Já vibrei, já escapei aqui. Ah, o Gabs deu sorte que ele não. Que ele não deu a garrinha, ele não deu garrinha. Ele. Nossa. É, ele não pegou a erva que tava ali. Tinha erva? Ah, ele pega depois. Tinha. Não, mas ele pode pegar depois. Ele vai ter que voltar antes. Ele vai ter que voltar lá mesmo. E quando ele voltar, ele vai estar no teto. Não, mas o Gabs. Um passinho, né? Não, mas o Gabs já vai ter a arma pra matar esse bicho. Gelo.
Quero arma, quero 12, pô. Quero 12. Tô numa estação de polícia. Cadê as 12 espalhadas aqui, velho? 12 com a Claire não tem. O Leon, o Leon que tem shotgun. Só o Leon. Fazer de Sierra. Pra cá. Essa sala é de palestra, né? Dos caras lá. Exato. Ai! Parece, bem que parece mais uma sala de aula, sei lá. Tem uma foto ali na parede. Um sacrifício que no R3 também tem, a mesma foto. Um sacrifício para o inferno, entendi. Pô, já deve ter visto. Ali, ó, pé da porta. O Gabs levou susto pelo zoom no quadro, velho. É, tomou um barulhão aqui, véio, na mesma hora, velho, do buff. É da... Ah, isso aí é da música, cara. Bem-vindo a RPD, meu querido. Esse quadro aí, depois você vai voltar aí. É, você tem que voltar nessa sala depois. Pô, maconha, o que eu tenho a ver com isso, velho? Tá, e aí, bichão? E aí, beleza? Não quer? Continua explorando aí. Tem alguma coisa que eu não tô vendo aqui. Snoop Dogg deve adorar esse jogo. Ah, sem dúvida. Valeu aí, Koshiro. Caralho, mano. É, Pedro, você não é o único. Eu também quero muito ver como é que vai estar todas essas salas no remake, velho. E tem alguma munição que tá ali no fundo? Não. Eu acho que nesse cenário não tem munição não, velho. É só um do Leon, né? Valeu aí, Koshiro e Pedro, muito obrigado, gente. Eu acho que era do Leon mesmo. É que eu sempre vou lá tentar achar as balas, mas não é sempre que tem. Eu vou sair fora, mano. Sempre vai. Valeu, Link. Você vai ter que voltar aí depois, não é? Sai daí, ô, velho. Vai pra outro lugar. Alguém tá o sal de fruta pela cara, ela tá precisando mesmo. Tá com dor de barriga. Ela tá com dor de barriga, vai cagar, cara. Melhor remédio. Mas vai cagar onde, velho? Você esqueceu que a RPD disso daí não tem banheiro? Cara, isso é um fato, cara. Não tem banheiro, como é que não pode, tem, né? Não, o remake vai ter. O policial caga no mato? Ah, mano, quanto nego, velho. Obrigado, Deidara Vita. Ô, Gabs, aí você tinha que ir pro fundão, cara. E mata de lá. Ah, de tarde demais. É. Não era, velho. Ixi. De zumbicho aqui, velho. Pior que tinha uma sala de save embaixo da escada ali, atrás dos zumbis. Ele subiu. Tinha uma sala de save lá, velho. Tem que pegar uma gema aqui, uma esmeralda do caos, velho. Ih, já vi que é puzzle essa porra, hein? Essas estátuas são movíveis. É facinho, essa daí é facinho. Essa é de boa. É tão facinho que na época que eu joguei eu não sabia. Ah, já entendi. Tem que colocar nos cantinhos os quadrados no chão, né? Eu só percebi que tinha alguma coisa pra fazer quando eu olhei o chão. E tinha essa cor diferente. Cor sim, cor não, né, Sgid? Cor sim, cor não, né, Sgid? Não, cor não. Ah, meu Deus! É esse trocadilho ali. É, nem comento esse trocadilho de porcaria do caralho. Valeu aí, cara. Opa, pera. O Gabs já jogou o Bad Time Trip, trio, na verdade, bad? Né? Você disse bad? De nada. Obrigado, Sgid. Aproveita não, que eu tô na show, posso falar de nada ao vivo. É. Pronto, coloquei aí. Tem munição aí atrás. Pegou. Ah, aí é atrás da estátua. Tem, da principal ali. Quer ver que eu coloquei errado? Quantas balas eu posso carregar? 100? Ah, 150, se não me engano, por caixa. Eu coloquei ao contrário, eu já imaginava. Já os bagulho estão olhando pra parede. É, mano. É isso aí, mano. Certíssimo. O jogo não seria tão fácil assim. Elas estão excluídas, velho. Olha aí, ó. Elas estão de castigo, viado. Elas têm que ficar olhando pra estátua do meio. Ih, Gabs, você vai ter que. É, tá bem. Você saiu e entrou de novo. É, tive que fazer isso. Bom, agora vamos fazer. Vamos botar no lugar certo pra não ficar excluído, tá bom? Depois nossa, falando de exclusão social, velho. É, obrigado, né? Bicho. É o bicho, não. Pera lá, filhos. Difamação. Qual é, Daniel? Qual é, cara? Difamação. Aí não, é difamação.